E aí, galera, beleza? Bem-vindos mais uma vez ao canal Jiu-Jitsu Play, eu sou o Dinho Alien e essa aqui é a estreia de um programa muito esperado, o Dia de Treino, um programa onde eu vou visitar as grandes academias, os grandes mestres, participar do treino e mostrar para vocês como que é o dia a dia desses guerreiros aí. E quem me recebeu primeiro foi esse monstro aqui, olha só, o Pedro Dias, o faixa preta da Checkmate. A gente espera que você goste, não esqueça de curtir o nosso vídeo. E aí galera, beleza? Bem-vindos mais uma vez ao canal Jiu-Jitsu Play. Hoje eu estou aqui na Checkmate em Santo André com Pedro Dias, faixa preta. Professor, obrigado. Boa noite, Dinho. Obrigado, seja bem-vindo. Hoje é uma noite de muito Jiu-Jitsu. Vambora, começou. Fica com a gente aí. Beleza, galera, vai começar agora o treino. Os caras são bons, o aquecimento dos caras é sinistro. Vamos ver o que vai dar. Vamos brincar com os caras, segura aí. Face my fear, it takes everything I am.
Esse foi mais um dia de treino aqui na Checkmate em Santo André, com Pedro Dias, faixa preta. Tá fera. Hoje o bicho pegou, Dinho. Professor. Pô, bacana. Obrigado pela presença. Parabéns. Obrigado, velho. Primeiro pela faixa preta. Valeu. Sei que na marrom você já fez muito estrago por aí. De coisa. Parabéns pela academia. Obrigado. A gente tá começando aí, primeiro mês, pô, um passo bacana nosso. Eu tô feliz pra caramba, porque foi uma coisa assim que a gente lutou bastante. Não é por falar não, mas toda essa galera que tá aí me acompanhou, onde eu ia dar aula, a gente nunca teve um lugar fixo, né? Eu sempre fui dando aula em academias assim, pô. Diz a galera sair de uma cidade, ia pra outra cidade aqui, cidades são próximas, Santo André, São Caetano, São Bernardo. Então a galera às vezes saía daqui, ia até São Caetano, 9 horas da noite, pra ir lá treinar com a gente. Então nada mais, isso aqui é a dedicação deles junto comigo, né? É a união deles com a gente, isso aqui é um passo muito grande, é um carinho muito especial que a gente tem pra esse lugar aqui agora. Bem, você merece, parabéns, lutou, batalhou, conquistou. Graças a Deus. Obrigado por ter aceito o nosso convite. Que isso, sejam bem-vindos, portas abertas aqui. Pode vir, galera da Santo André região, pode vir que aqui o Jiu-Jitsu é de primeira. Quero agradecer o carinho da sua conexão, curta, compartilhe nosso vídeo. E é isso, galera, obrigado. Até a próxima. Obrigado, boa noite, Osso. Obrigado. Obrigado, professor. Obrigado mesmo, hein? Step into the circle and shake.